Com a ampliação do Simples Nacional, micro e pequenas empresas têm uma carga tributária mais adequada e a simplificação dos procedimentos burocráticos. Novas categorias foram incluídas no sistema, como médicos, advogados e engenheiros. O faturamento anual da empresa não pode ultrapassar R$ 3,6 milhões. A lei incentiva o crédito e a inovação tecnológica, além de proteger e retirar do mercado informal os pequenos empreendedores, que recebem tratamento diferenciado nas áreas tributária, trabalhista e previdenciária. Menos burocracia e mais oportunidades. Superior Tribunal de Justiça, o Tribunal da Cidadania.